still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Triste também ao mesmo tempo, né? When you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction. Oi! Don't worry, I get it. Óculos! I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Quanto tempo que tá esse vagão aqui, ó? Still have fun. Onde nasceu a árvore aqui? Um pouquinho de cimento que tinha aqui no vagão. Ficou. Pedrou um pouco. Essa linha aqui você acha que é pra intuição, velho? Morena lá? Ficou rápido só. Troca óleo até hoje. Não, abaixo-assinado, fomos para a praça, mostrando o que a população, o que nós queríamos fazer lá, que era o Parque Ecológico para São Roque. E a gente conseguiu, em 99, que a gente conseguiu transformar em parque. Em 2000, o FANEL construiu uma escola ambiental. Aí faz um pouco, depois volta, depois ficou 5 anos abandonados. E aí a gente tomou a atitude de conversar com o prefeito e pegamos aquilo para tomar conta. E aí deixei umas trilhas limpinhas, tá tudo arrumado hoje. Hoje vocês podem ir lá com a família. Você vai lá conhecer, né? sim. Graças a Deus hoje nós conseguimos. E estamos agora aqui em Mairinque também, fazendo a outra parte para cá. Aonde tem difícil, nós estamos indo, viu?
Ele não era abandonado, depois chamar nós, nós estamos lá. Não, trabalho, nossa, meu, lindo, tá de parabéns. Se une, precisar de alguma coisa também, tua sorte. Vou passar para os companheiros lá. Tá. Sorriso, né? Sorriso. Prazer, obrigado pela entrevista, prazer conhecer o senhor, né? Vamos entrar aqui. Fogãozinho de lenha. Cuidado com os bichinhos, né? Aqui. Looking for bills 더 늘어나는 팀 네가 싫어하던 게 늘어나 Living more life, better life 또 따라오는 사랑은 나 thanks to the God 한기많은 밭도 넘어지면 다시 일어나서 세상의 충지를 빡 왔던 대로 그냥 하던 대로 스타일 사인 족하고 그냥 막 가는 거지 이제 말만 하는 워너비들 깔아놓고 수면 위로 하여 위로 올라가지 Red Full 팀 네가 바라던 팀 아메리 내 보고 할 이유 던져니 아무도 못 보는 이유 난 너무 높아 억지르지 않는 그 Dinheiro mesmo, rapaz, canil. Olha essa árvore aqui, aqui. Isso aqui é chifreira. Tem que ver. Só ficar esperto se não acha um vespeirão aqui. Olha ali, ó. O que era? Tanque? É uma caixa d'água. Pra pato. Coisa de pato. Tanque de pato. Deve ser, né? Galinheiro, tinha pato, tinha tudo. Olha o ranchinho aqui, rapaz. Não cobra. É. Calma aqui não. Já passaram fome já aqui já. Estou morrendo de fome. Paineirão, Zé? Lindo, hein? Paineira? Hã? Não. Não é paineira, né? Não. É uma madeirona mais forte, né? Olha. Isso aqui, quer ver o nome disso aqui? Isso aqui é Jequitibá. Esse? Jequitibá. Olha. Olha lá. Jequitibá, aí, ó. Esse é o famoso Jequitibá. Do Silvio Santos? Olha que coisa linda. Pegou, né? Aqui, paineira. Paineira é mais. Esse aqui é mais forte, o troncão, né? Vamos fazer um detectorismo aí, Zé? Tem réis aí? Pera aí que eu trouxe o palolete. Já vai entrar aí. Ah, tem rede. Hã? Tem. Isso aqui caiu pelo. Caiu pelo vão Do assoalho? Proibido fumar aqui dentro. Aqui dentro, aí tem reis caído aí. Ah, deve, né? Deve ter, porque cai pro vão da tábua. É passa a unha pra pegar, cai mais ainda. Tem cera no seu ouvido? Tem. Não tá lá dentro? Largue, mano. Falou, vamos entrar dentro da casa lá. Olha o que é coqueiro, hein? Você viu o piso aqui é português, ô Zé? Deixa eu ver. A lajota não é português? Olha, a lajota português mesmo, ó. Não é? Portuguesa, ô. Agora que eu tô com medo da soalha aqui, Zé. Ô Zé. Puta merda, judiação, caindo, rapaz. Caindo, né? Caindo, rapaz. Vamos ali por beirada aqui. Vamos ver se o soalho vai aguentar. Tá aguentando. Aqui tem um lugar que tá mais podre, Zé. Olha, a escada era aqui, Paulinho. Hã? A escada era aqui. Ah é? Caiu? Caiu. Era aqui a escada do sobrado ali, ó. E aqui, o que será? Ficar esperto pra não... Aqui já é piso. Olha, o piso tudo já era andar. Quer subir lá? Vamos, pô? Subir lá em cima? Vamos. E aí, Zé? Passou aí? Banheiro aqui, eu tô Deixa eu ver. Olha, pensa no banheiro gostoso, Paulinho. Dá uma olhada. Toma um banho, abre a janela aqui, fica olhando aqui o banheiro e fica bem sossegado. Nossa, olha, cara. Ah, Pô, tem uma vista dessa? Não Então? sai nem do vaso. puta merda, que tranquilidade.
Subiu o escadão aqui, ó. Olha a escada aqui, ó. Olha lá, ficou louco o negócio ali embaixo. Ali não. Olha aqui, tá a viga. Aqui tá a viga, tá atravessada. Olha aqui, viu? Meio metro. Aí? Aqui tem. Aqui tem as coisas embaixo aqui, ó. Vai, Bolão. Mostra ali. Pera aí. Aí. Aqui como é velho.